Thank you.
que tá muito cheio, que é pra gente ir embora, quer ver? Valendo quanto? Bom dia, senhor. É, André. Como é que é? De ferro, você vem em quatro aviões. Sim. Aí me faz favor, esse avião aqui vai na frente e outro aqui. Beleza, vamos botar ele agora. Vamos ajeitar aqui. Você virou pra cá porque mexeu? Não, virei não. Tava nessa mesmo? Tava. Vamos lá, você também. Então, ó, pra não ter confusão, já vamos nessa aqui agora. Fala, André. Vocês almoçam e vão embora? Almoçam e vão embora. Tá. 30, né?